Bem, amigos avestados do Tiririca Jael Coach, estamos ao vivo aqui, aguardando a conexão do Lucas aqui no Instagram. E a gente está ouvindo aí uma microfonia aí por parte É minha. do Lucas. E aí, já estamos conectados aqui. Boa noite, galera de 3, de 4. Ó, de Peraí, 3, de tá dando 4. microfonia, né, gente? Ou não? Tá sim. Espera aí, Denis. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar Eu parei de te ouvir no computador. Você me escuta agora? Não, no computador não. Vamos lá. Lidamos com isso. É, eu também não. Não, não dá pra zerar mesmo, não. É assim mesmo. Não, acho que não. Se você deixar ele no mínimo aí, não. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Estamos passando o som. Eu continuo sem te ouvir aqui pelo computador. Estamos ao vivo para todo o Brasil e para o mundo através de nossos satélites, pelos cabos submarinos da internet. Pronto. Ah, agora sim, Agora. agora estou aqui Ah, legal. ouvindo claramente você. Pessoal, se estiver ouvindo aí uma microfonia, eu estou ouvindo, sinaliza para a Você tá gente. ouvindo? Estou ouvindo um pouquinho. Calma. Nós estamos ao vivo pelo Facebook, pelo Instagram e pelo YouTube. Não fique nervoso. Ai. O Lucas está na sua primeira live. E quando é a primeira vez, é Esquerda. assim mesmo, cara. Essa já não é a minha primeira, mas até hoje acontecem essas presepadas. Não só a primeira do meio ágil aí, mas primeira da vida como um Na todo. vida. É Esquenta bom. não, esquenta não. Você ainda tá Eu me já fiz ouvindo? 10 minutos de live e meu microfone fechado, as pessoas não estavam ouvindo e eu não estava vendo as mensagens que elas me mandavam. É, aí é dose. Você ainda tá me ouvindo, a microfonia? Senão eu vou tentar uma coisa diferente aqui. Só que aí eu vou ter que sair aqui rapidinho. Não, cara, tá bem baixinho. Não, acho que não tá impactando, não, cara. É? Não, legal. Se o pessoal então falar que tá incomodando aí, eu acho que eu vou rapidinho correr ali e já volto. Não, Mas tá acho que tá bom, acho que vamos seguir assim. Cara, eu tô na mega gambiarra aqui. top. É assim mesmo. Você viu o tanto de cabo que tem aqui em cima da minha mesa? Ai, Bacana! Para quem vamos estiver que aí já vamos. nos assistindo, eu sou o Demis Meneghetti, do perfil Tiririca Jael Coach. E aí do outro lado, na parte inferior, está o Lucas Reinaldi, do perfil Meio Ágil. É um perfil que eu descobri recente, né? Nem sei exatamente quanto tempo, mas o Lucas pode nos falar. E, cara, é um perfil que ele vem postando muita coisa legal e toda vez que ele posta alguma coisa, eu aprendo, cara. Eu falei isso para ele já no WhatsApp, mas agora tô falando aqui ao vivo e de graça para todo mundo, que o perfil dele é muito bacana para quem quer aprender e saber um pouco mais de agilidade, conhecer técnicas. O perfil dele é muito legal, o conteúdo tem muita qualidade nas postagens e é bem bacana. Lucas, fala aí, cara, quanto tempo se apresenta, fala aí, ou se apresenta e fala quanto tempo aí tem o perfil, cara. Claro, é. Cara, acho que depois dessa introdução dá até vergonha, né, de falar alguma coisa aqui. Mas bom, eu sou o Lucas, né? Sou uma das pessoas por trás do Meio Ágil, tá? Hoje nós somos em três, tá?
Além de mim, tem o Rafael Lini, um cara super bacana que eu conheci na minha faculdade, topou esse desafio aí no meio do caminho, e o Rafael Piva, são dois Rafaéis, né, lá a gente brinca, eu falo lá no grupo, Rafa, todo mundo responde, né, assim que é bom, assim que é bom. Aí, e o Rafael Piva, então, um grande amigo meu da escola aí, de longa data, e é engraçado, cara, que assim, eu comecei com o meio ágil, tem em torno de 3-4 meses, não vou lembrar exatamente aí, mas logo quando eu comecei, eu já me encontrei com eles, assim, e acabou rolando um pouco esse match aí de interesses, né? E cara, a real é que, assim, a página, né, você até brincou, pô, eu acabo conhecendo muita técnica, tem muito conteúdo legal, e a verdade é que, assim, né, até pelo nome, uma das inspirações aí pro nome, de ser meio ágil, né, é que a gente não é totalmente ágil, nenhum de nós três trabalha efetivamente com agilidade, né, não tá na nossa rotina de trabalho. Você falou para mim que você não é da área tech, né? Os outros dois também não são da área tech? Não são. Puta, que da hora. Não são da área tech. Mas, em contrapartida, né, somos pessoas que a gente tem esse interesse por gestão de projetos como um todo, nasceu, né, do meio tradicional, de gestão, e a gente foi desenvolvendo, foi aprendendo um pouco mais sobre metodologias ágeis, e a gente aplica, na verdade, né, tanto no nosso dia a dia, quanto em projetos paralelos aí. Eu já tive a oportunidade de trabalhar com os dois de forma isolada, né, em um projeto com o Rafael Lini, e aí em outro projeto com o Rafael Piva. E aí a gente eventualmente acabou utilizando aí agilidade nesses projetos, e eu acho que é isso, esse que é um pouco da essência do canal, né, da nossa página, é passar realmente essa questão de, olha, não somos pessoas técnicas, né, não temos a razão aqui 100%, mas a gente está postando alguma coisa que fez sentido pra gente, que de certa forma a gente já teve um contato, aprendeu ali, e muita coisa também a gente aprender no caminho, né? Acho que esse é um dos lemas do canal também. Eu quero aprender no caminho. Bacana. E esses projetos que você participou junto com esses seus parceiros aí da página, são projetos da faculdade ou projetos da vida real mesmo, de trabalho, essas coisas? Tá. Vou falar primeiro da faculdade, tá? Uhum. Na faculdade, eu fiz parte de uma extracurricular, na verdade, uma organização estudantil, no estilo empresa júnior, né, só que voltado para o terceiro setor. E aí, essa organização, ela é conhecida como Enactus. Estruturalmente falando, é uma empresa júnior, assim. A grande diferença é que a nossa principal missão era desenvolver projetos empreendedores para alguma comunidade socialmente vulnerável. Então, eu estava muito ali no dia a dia, na prática, tentando levar, e a gente tinha três pilares, né, para a gente tentar levar o desenvolvimento, que era pilar social, né, então através de cultura ou qualquer coisa na esfera social, ambiental, então, diminuir a pegada ambiental que aquela comunidade estava tendo com o meio ambiente, ou então conseguir reutilizar produtos, né? E o terceiro pilar, que era o financeiro. Então, de fato, gerar uma receita que pudesse contribuir para a vida daquelas pessoas. E é interessante que, assim, eu participei dessa extracurricular, eu me formei nela, né, praticamente, porque eu entrei na faculdade, eu fiz engenharia civil, sou formado, né, tenho 24 anos, sou formado, e quando eu entrei na faculdade, eu já entrei nessa extracurricular, e aí, cara, é engraçado que eu acabei, às vezes, me dedicando até mais a esse ambiente de projetos do que a própria faculdade, e com o Rafael Lini,
a gente acabou desenvolvendo, cara, muita coisa legal. E aí eu conheci a agilidade porque eu me dei muito mal em alguns projetos. Eu me dei muito mal, a ponto de... Desculpa te cortar, mas você fez engenharia civil e essa faculdade que você está falando é a mesma que você estava cursando de engenharia civil, que você atuou com os projetos ágeis? Isso, é a mesma. Mas aí você aplicou métodos e frameworks ágeis em projetos de construção civil ou em projetos de desenvolvimento ali de estudo, coisa do tipo? Não, eram projetos empreendedores mesmo, através da faculdade. Ah, né? Entendi. A gente tentava levar receita, gerar renda, né? Mas era dentro de uma esfera da faculdade. Tá? Entendi. É como se fosse, era um grupo estudantil, então a gente pegava lá estudantes, falava assim, gente, ó, a gente prospectou aqui essa oportunidade, a gente consegue vender um produto XY, e vamos começar a fazer isso, vamos levantar uma grana aí, para que a gente consiga depois colocar essa grana dentro de alguma ONG, dentro de alguma algum lar que atenda, por exemplo, um dos projetos, né, um lar que atende morador de rua, e não só atende, como a gente leva toda essa questão de dar um trabalho para eles, né? Então, é realmente um projeto empreendedor dentro da esfera estudantil. E aí, assim, eu fiquei 5 anos, né, lá nessa extracurricular. E os meus primeiros anos, ali, os 2... Acho que 2 anos. Eu tive projetos muito legais, mas projetos também que deram muito errado, né? Assim, da gente ficar 1 ano lá tentando desenvolver alguma coisa, fazendo testes de produto, fazendo planejamento estratégico de longo prazo, né? E aí, cara, tem até uma história engraçada, que aí esse projeto, qual que era a nossa intenção, né? A gente auxiliava uma comunidade de moradores lá no Capão Redondo. Então, acho que para quem é de São Paulo... Você conhece o Conheço, Capão a minha Redondo? Quebrada, pô. Do Brasil. É mesmo? Você é do Capão? Eu até os 15 anos, sim. Depois eu fui para Embu das Artes, que é mais interior de São Paulo, né? Pô, da hora. E aí, bom, a gente estava em uma das comunidades lá no Capão Redondo. Era um dos projetos, a gente pensava em levar um container para lá, né? E aí a ideia do container era justamente assim, tinha outras coisas que envolviam, né? Mas o principal era levar um container para dentro da comunidade e esse container a gente ia fazer uma espécie de troca de moeda, né? Os moradores levariam produtos recicláveis, e aí papel, vidro, plástico, etc. E haveriam empregadores, né? Empregados dentro do container que iriam marcar um sisteminha de pontos, né? Como se fosse uma troca de moeda, em que essa pessoa depois ia poder retirar, trocar por... papel higiênico, sabonete, itens de higiene básica, né? Então, assim, era um projeto muito grande. A gente tinha recebido uma verba muito legal, né? E, cara, de uma forma bem resumida, a gente ficou, assim, quase que 1 ano muito no âmbito do planejamento, né? Do vamos estruturar para quando acontecer, ser totalmente correto... E quando a gente foi para a prática mesmo, quando o container, né, começou a acontecer, um probleminha muito básico que estava embaixo do nosso nariz acabou simplesmente acabando com o projeto, né? A gente foi obrigado a fechar. Então a gente ficou 1 ano ali tocando. Cara, era uma coisa sensacional, porque assim, a gente tinha um drive e acho que umas... Sério, umas 20 pastas do drive, assim, super organizado, com várias metodologias, assim, né? Putz, tinha 5W2H, tinha canvas preenchido, tinha nossos principais stakeholders, sabe? Acho que todo aquele
As regrinhas de ouro de gestão de projeto, sabe? Nossa, a gente tinha executado. E aí, quando a gente foi realmente para a prática, a gente viu que, meu, já era, acabou. Era realmente a ruína, assim, sabe? Não, a gente não poderia seguir daquela forma. E o projeto acabou sendo cancelado, né? A gente acabou com esse projeto, que realmente levaria muita coisa legal. Mas o que foi que... qual foi essa falha que vocês cometeram? Você pode falar, não? É, eu posso, mas ela é um pouco mais delicada, assim. O container realmente chegou lá. E aí a questão é que é o seguinte. As primeiras semanas de funcionamento, o pessoal começou a levar lá. Teve toda uma estratégia da gente conscientizar a galera, etc, né? Só que aí a galera começou... Eles começaram a fazer a coleta seletiva, porque para você levar o material, você precisa primeiro fazer a tua própria coleta seletiva. Então o pessoal realmente começou a fazer coleta seletiva. O problema foi que a gente começou a surgir com alguns casos, isso na primeira semana, viu? Nos primeiros dias. Surgir com alguns casos assim. Viu, eu não trouxe nada aqui para você hoje, mas é porque fulano foi lá na minha casa e pegou. E ele trouxe aqui e colocou no nome dele. Aí a gente fez assim, putz, mas como que eu administro isso? Porque tá fora da minha esfera. Sei lá, foi um furto? Foi um roubo? Eu não consigo manusear isso. Aí começou a dar briga. Aí o fulano chegava. Aí falava assim, não fui eu, foi outra pessoa. Aí outra pessoa falava, fui eu mesmo, e você vai fazer o quê? Sabe assim? Aí a gente começou, putz, tá causando um ambiente até pior do que antes, né? E aí, assim, esse foi o... E a gente tava com uma empresa parceira, né? Tocando lá. E aí eles viram que, assim, putz, na verdade, não, a gente não quer mais. Eles falaram não querem mais. E aí a gente não tava pronto pra lidar com essa situação junto com a saída dessa outra empresa parceira. E a gente falou, gente, então vamos encerrar o projeto. Foi isso acontece também nos projetos de TI, né, cara? A gente... o PO pede uma coisa fenomenal e chega na mão do usuário, e o usuário, tipo, não é isso que eu uso, não é isso que eu preciso. É normal, exatamente, né? Então, projeto não deixa de ser projeto, seja lá se é de TI, se é de construção, se é de ação social. Mas, e aí, você parou com a metodologia ágil nesses projetos da faculdade? Você hoje utiliza na sua vida, no trabalho mesmo? Hoje você trabalha como engenheiro civil ou não? Você está em outra área? Não, hoje eu estou em outra área. Eu tô numa empresa de grande porte, né? Uma multinacional aí da indústria. Eu trabalho, para você ter ideia, eu trabalho com vendas hoje. Então, assim, eu acho que se eu for olhar para as possibilidades dentro do ágil, eu acho que é uma coisa bem, bem distante, né? Talvez. Eu acho que esse é o mais legal, assim, sabe? Porque eu tento pegar realmente qual que é o sentido de usar aquela metodologia, ou então uma partezinha só que seja, né? E tentar encaixar no meu dia a dia, inclusive em ambiente de vendas, uma parte mais estratégica de vendas, não a área comercial em si, né? Que é o que eu atuo, a parte mais estratégica de vendas. E é isso, cara. E falando, inclusive, né, eu acho que eu não teria interesse hoje em ir para uma área de TI, você acredita? Sério? Uma área de tecnologia, é. Mas por quê? Porque você não sairia da área mais de vendas ou porque você não gostaria de lidar com o ágil dentro da TI? Tem um motivo específico? Não. Eu acho que, assim, tem algumas coisas. Acho que a primeira é que tem, pra mim, né? Tem aquele grande paradigma de TI que acho que começa assim, não sei programar. Acho que todo mundo que já pensou em fazer TI, né? Acho que tem já teve essa associação, né? Programar com TI. Mas eu gosto muito dessa área mais de negócios, de talvez de relacionamento. Então, assim, mesmo que eu fosse talvez para uma área de TI,
Seria mais no nível de produto e isso. Business, né? Exatamente, exatamente. E aí, cara, eu acho que é isso que torna, para mim, né, falando de uma forma individual, esse conhecimento que eu adquiri, essas experiências que eu tive com o ágil em outras esferas, né, de atuação, que hoje me dão uma visão um pouco mais generalista de algum problema que eu vou tentar resolver, né, de alguma situação que eu acabo passando, ou que eu, inclusive, consigo ajudar em algumas outras áreas. Bacana. É. E o perfil do Tiririca surgiu como um caderninho meu de anotação de tudo que eu não podia fazer, né, que eu comecei a aprender. Eu já vivo no contexto ágil desde 2012, então estou aí há 8 anos no contexto ágil, mas sempre vivi como um integrante do time, né? E de 2018 para cá eu comecei a me aprofundar mais a nível de eu quero entender a fundo a agilidade. E aí eu comecei a criar memes no final de, acho que foi novembro de 2018, outubro, novembro, criar memes que era pro time da empresa, né? E aí uma forma de compartilhar era ter um Instagram, coisa do tipo. E aí surgiram os memes, e aí a galera do próprio time começou a compartilhar, e rapidinho a gente já tinha 1.500 pessoas, assim, coisa de 2, 3 semanas. E aí a gente hoje já está aí perto dos 9 mil seguidores na página, tal, tem muito compartilhamento, bacana. A minha página não tinha um propósito. Era simplesmente, aliás, tinha um propósito que era eu visitar ali e lembrar que aquilo lá era o oposto do correto, né? Do que eu deveria fazer, ou de atitudes, posturas, etc. O meio ágil tem um propósito por trás dele, além de levar o conhecimento. Você pretende transformar numa consultoria para um profissional, para uma empresa? Qual que é o propósito aí de vocês aí com o meio ágil? É ser um educador? Sim, cara, eu acho que é difícil de dizer assim. Quando eu criei o canal, a página, eu acho que foi um pensamento bem parecido com o seu. Porque, assim, eu tinha aquele interesse, né? Eu gosto muito do assunto, gestão de projetos como um todo, né? Acho que não só focado em ágil, mas eu gosto muito desse assunto, tenho muito interesse. E de vez em quando eu ficava pensando assim, nossa, se eu colocasse esse assunto de uma forma mais cotidiana, eu conseguiria ensinar, sei lá, algum familiar meu, eu conseguiria ensinar algum colega de trabalho, algum amigo da faculdade, ou enfim. E de vez em quando eu fazia isso para eles, né? Eu desenhava, trazia para um ambiente talvez um pouco mais próximo da realidade, fazer algumas associações. E aí, assim, eu já vinha praticando isso por fora. E aí eu pensei o seguinte, cara, por que que eu não transformo isso então em uma vitrine, né? Deixo lá para as pessoas. E aí eu falei, cara, vou criar um Instagram aqui, sem pretensão nenhuma, simplesmente compartilhar algo. Que eu gostava de fazer, e que o fato da pandemia, de ter tido aquele afastamento, né, isolamento social, etc., eu estava muito tempo sem fazer isso, né, sem compartilhar essas ideias minhas. E aí eu falei: ah, eu vou criar então o Instagram, que é justamente para não perder esse contato que eu tinha de ficar criando, de ficar fazendo alguma ilustração. E aí, assim, cresceu de uma forma, não só falando de seguidores, né, que eu acho que para mim isso daí é consequência, assim, sabe? Acho que para você também, acho que, meu, a gente quando abre o um negócio é totalmente despretensioso, assim, pelo menos nós dois, né? E aí, assim, com a chegada desses dois parceiros meus, os Rafas, eu consegui ter mais braço para chegar em mais lugares. Então, hoje,
a gente já tem algumas parcerias assim para dar treinamento, conseguir falar com algumas pessoas, tudo no 0800 por enquanto. Uhum. Não é uma ideia num futuro próximo, pelo menos, a gente monetizar isso, né? Monetizar esse serviço. É, mas assim, acho que até falando da agilidade, né? Em qualquer momento isso pode mudar, né? E eu acho que essa que é a beleza do negócio. Eu tô colocando realmente um propósito nisso. Uhum. E se através desse propósito eu conseguir ganhar dinheiro também, eu acho que ótimo, né? Mas os três hoje estão empregados, a gente tá foca na nossa carreira realmente, a CLT, né? Uhum. Mas assim, se eventualmente a gente perceber que faz mais sentido continuar com um meio ágil do que seguir numa vida CLT, eu não vejo problema de ter essa transição. Bacana. Eu não sei para você que você está há 3 meses só, você falou que está há pouco mais de 3 meses, né? Quer dizer, eu ia fazer uma pergunta antes, cara. O que me chamou a atenção no meio ágil é a qualidade do material que você posta, uhum, lá. E aí você está me falando que você é engenheiro civil, você trabalha com vendas, aplica agilidade em projetos sociais, projetos da faculdade, etc. E da onde vem essas artes que você cria aí? É você mesmo que cria? Você tá pedindo para alguém criar para você? Como que é, cara? Porque a qualidade é muito boa, tá? De parabéns a qualidade lá. Eu sou bem chato com as coisas do Tiririca aqui, eu faço tudo de qualquer jeito, mas eu sou bem chato com essa questão visual, né? Não sei se pelo fato de eu ser QA também, prezar pela qualidade, mas a qualidade do seu é bem bacana. Foi um ponto que me chamou atenção para eu seguir o perfil, além do conteúdo, né? E da onde que saiu isso aí, cara? Cara, é tudo criação própria, né? É própria mesmo? É nosso. Bacana. A identidade visual em si, como eu iniciei com a página, como fui eu que criei, né? Eu que coloquei aquela identidade, né? Uhum. Então, as cores, o formato, etc. Foi tudo uma criação minha. E aí, quando os Rafas chegaram, a gente foi adaptando, foi inclusive melhorando, né? A forma, sim, como a gente passava foi profissionalizando, né? Então, sim, hoje a gente tem alguns stories, por exemplo, que a gente consegue fazer algumas letras diferentes. Mas, assim, a base em si é tudo meu. E aí, eu acho que você até comentou, né? Ah, putz, você estudou engenharia, hoje trabalha com vendas, tá nesse meio aí da agilidade. E, cara, eu digo até mais. Eu já tive oportunidade de trabalhar com marketing dentro dos projetos sociais, né? Já trabalhei dentro dessa mesma empresa que eu trabalho hoje, na área de supply chain. E hoje faço uma pós-graduação em finanças. Caraca! Então, assim, de fome não morre, né, velho? De fome não morre, exato. E eu, sinceramente, acho que... E assim, eu tô construindo a minha carreira dessa forma porque eu realmente acredito numa carreira generalista, tá? No sentido de que você entende como os negócios funcionam, né? O negócio no sentido de relação comercial, né? Sim. Eles funcionam. E você consegue se adaptar a qualquer ambiente, né? Um pouco do que o ágil traz aí pra gente. E é isso, cara, eu sinceramente, eu adoro isso. Você falar pro meu pai, ele quase tem um treco do coração, né? Porque acho que numa visão um pouco mais conservadora, o ideal seria você entrar numa faculdade, seguir a profissão daquela faculdade e, exato, formar carreira e ir se especializando ali, né? É engraçado essa questão aí de você faculdade, trabalho, né? Eu trabalho com TI já há... Eu tô como... Eu acho que... Na TI eu tô uns 13 anos. E é engraçado, porque a TI é muito...
Você está a hora num trabalho, está a hora no outro, né? Acaba um projeto, você vai para o outro, né? E a minha família falava assim, meu, o Demis deve ser um péssimo profissional, né? Devia pensar isso, né? Porque ele não para no emprego. Eu ouvia minha avó, minhas tias comentando com a minha avó, né? Mas o Demis não para no emprego, não sei o quê e tal. E não era nada de, tipo, 2, 3 meses mudar de emprego. Era, tipo, 1, 2 anos muda de emprego, 1, 2 anos muda de emprego. E agora você falou isso, me lembrou o meu sogro, né? Porque meu sogro... quando eu comecei a namorar com a minha esposa, tipo, agora eu tava num trabalho e depois, passado um tempo, ia para outro trabalho, e falava, pô, mas por que que aconteceu isso? Tal, porque ele se aposentou com mais de 20 anos de Bosch, né? Então, e ele é metalúrgico, né? Da área metalúrgica, então para ele é, tipo, é estranho entender esse meio, né, cara? Os caras, antigamente, a pessoa entrava no emprego e saía no mesmo emprego, se possível, né? Exatamente. E é bem bacana. Bem bacana a reação das pessoas por essa questão. Eu ia te fazer uma outra pergunta que eu cortei agora há pouco, que eu esqueci qual é. Mas... acontece. Porque eu comecei falando, né? Faz pouco mais de 3 meses que você começou, né? Eu já vou completar 2 anos. E eu já tive vários feedbacks de pessoas, cara, seu perfil é muito engraçado, pô, alegra meu dia, meu projeto, puta, no dia a dia do meu projeto é uma bosta, e às vezes eu vejo um meme seu, pô, alegra meu dia, tal. E esse feedback é uma das coisas mais legais de você ter. Nesses 3 meses você já teve um feedback? Eu já te dei esse feedback, né? Não conta, mas você teve de pessoas assim, pô, cara, eu peguei o seu conteúdo, apliquei no meu dia, ou apliquei na empresa, levei isso para algum lugar. Você já começou a ter esse tipo de feedback? Já. A gente já tem aqui alguns feedbacks, assim. Eu acho que o mais legal, acho que são 3 fases do feedback. O primeiro são amigos ou conhecidos darem feedback. A gente tem alguns conhecidos aí que... Amigos, né? Bem próximos, que realmente estão ali constantemente apoiando o canal. Tem um segundo nível que a galera vem e fala assim... Cara, desconhecidos, né? Pessoas que eu não conheço, falam assim... Cara, teu conteúdo é muito legal, ou então eu vejo compartilhando. Acho que essa semana mesmo, eu não vou lembrar o nome da pessoa, mas compartilhou nossa página. Foi a primeira vez que ela tinha... mencionado a gente e colocou assim, melhor página de agilidade. Aí, tipo, legal, né? Bacana. Isso porque a gente nem se considera especialistas, né? Dentro do ágil. E um terceiro feedback aí, que, cara, pra mim, você fica meio confuso na hora, mas assim, no meu ponto de vista, é um ótimo feedback. É quando alguma outra pessoa, enfim, faz aquele print da tela e posta no feed dela, assim, sabe? E aí, é engraçado que a gente já achou umas 2, 3 ocasiões nesse formato, em que a gente não é notificado, não acaba não aparecendo pra gente, mas a gente vê que alguém replicou aquele nosso conteúdo, né? E aí, cara, pra mim, a pessoa não fala pra gente, mas é o melhor feedback de todos. Ela se apropriou do conteúdo e colocou um nome por cima, tampou seu nome, é isso? Não, é realmente um print screen ali da tela, com o nome e tudo. Até então, bacana, porque tem muita gente que pega o conteúdo e utiliza, né? Até tem uma galera que segue aqui o Tiririca, que fala, esse meme foi eu que fiz, tal, não sei o quê. Eu falei, cara, então me avisa, né? Porque eu tenho o WhatsApp do Tiririca, o grupo, e a galera fica postando lá. Eu pego lá e simplesmente compartilho. Quando sou eu que pego, eu sempre coloco lá, peguei em tal lugar tal, e marco a pessoa, né? Mas tem vários memes que chegam lá e a pessoa vem me questionar, fui eu que criei. Eu falei, tá, não disse que fui eu que criei, me fala que foi você que postou e eu ponho aqui, tipo, e coloco a descrição, né? E já teve casos de meme que eu criei e a pessoa ainda foi lá e colocou o nome dela por cima do meu, assim, né? Não era a imagem do Tiririca, mas ela tampou o arroba Tiririca e pôs o arroba dela. E eu achei que era esse seu caso, mas mas eu ainda assim acho que é um feedback, porque a pessoa achou tão bom
que ela quis esconder você para ver se ela evoluía como você, utilizando o nome dela em cima de um conteúdo que ela achou muito bacana na top. Um outro ponto, cara, um outro ponto que eu tenho aqui, cara, que começou muito mais agora, depois desses stories que eu criei, pedindo para a galera indicar as pessoas aqui, é a questão do network, né, meu? Porque, querendo ou não, eu conheci você e conheci diversas outras pessoas, passei a ter contato no WhatsApp, LinkedIn, etc. Algumas pessoas, eu já era seguidor das pessoas, mas agora eu passei a ter um contato mais próximo com essas pessoas. E por exemplo, eu já falei com você, com o Suman, na segunda. E hoje eu estou tendo a experiência de... A experiência não, né? Estou ganhando um conhecimento a partir desse contato que a gente está tendo aqui, você me falando, trazendo um erro, né, uma falha que vocês cometeram, não, que eu não acho que é uma falha de vocês, mas é um ponto de falha que impossibilitou o projeto. E é bacana que você começa desse insight, assim, você fala, pô, se eu pegar um projeto, eu preciso pensar mais a fundo a nível do usuário, né? Como que o usuário vai se comportar? Será que o usuário vai usar no banheiro? Será que ele vai usar na cozinha? Será que vai ter luz, né? Porque são muitas variáveis, né, quando você constrói um produto. E quando você falou desse ponto, aí na minha cabeça eu já estava aqui. Nossa, eu preciso começar a prever melhor meus cenários quando eu for fazer um QA de alguma coisa, pensar em mais pontos de cenários de uso daquela determinado produto, né? Porque, cara, eu jamais ia pensar num problema como esse que você relatou, que um cara ia pegar do outro e dizer que era dele, entendeu? Na nossa cabeça, pensou, viu? Na nossa cabeça é muito lógico, eu vou na minha casa, vou separar e vou lá, levo e troco, bacana. E esse ponto, para mim, é muito bacana. São três pontos, né, o do perfil, né? Um é o meu próprio aprendizado, que conforme eu ponho lá, às vezes eu ponho coisas que as pessoas me perguntam, memes de outras pessoas que tem comigo também, tem o Alefininho, né, que cria os memes. Tem a Bia, que é PO, que a gente inferniza ela, que ela tá meio sumida lá no nosso grupo de ideia de meme. E às vezes eles criam meme e, tipo, sequer olho, só vou lá e compartilho e tal. E o Alefininho, ele já tem uma experiência mais de PMI, ele já é o coach e tudo, e já tem uma longa experiência na parte de gestão. E aí ele posta algumas coisas que eu mesmo não sei o que é, mas eu posto lá e bomba tal. E aí as pessoas perguntam, tal, mas o que é isso, né? Que tem a mesma dúvida que eu. E aí eu sou obrigado a pesquisar aquilo para poder responder a pessoa. E aí isso me leva ao aprendizado, né? Então, além do post que eu ponho lá, eu tenho o questionamento das pessoas que não entenderam aquilo e que querem entender. E para eu fazer com que elas entendam, eu preciso também entender. E aí, esse é um ponto, né? Que você é o aprendizado. O segundo ponto é o feedback das pessoas que te dão e falam, cara, pô, da hora seu conteúdo, pô, melhor página, que nem você falou, melhor página de agilidade, melhor perfil de humor, dentro do contexto ágil, né? Não sei se tem outro perfil maior, assim, tipo, que fale de agilidade. E a terceiro ponto é o network com as pessoas, porque, querendo ou não, as pessoas... teve um dia que o Roberto Brasileiro pegou um meme que tinha aqui e postou no stories dele. Cara, vieram 300 mil seguidores pro perfil e, tipo, eu falei, nossa, de onde tá vindo isso? Até que eu, vendo os stories, vi que ele tinha postado o meme que eu tinha colocado. E aí você começa a ter contato com outras pessoas, vai falando, e sem contar as pessoas que entram em contato com você e falam, cara, quem é você? Tipo, que agora eu tô aqui falando, eu sou o DM, estava por trás do Tiririca, mas até então tem gente que não sabe quem tá por trás. E aí fala, meu, quem é você? Muito engraçado, queria te conhecer e tal, não sei o quê. E esse contato às vezes motiva a gente mesmo, né? Porque às vezes eu tô em momentos que eu não tô afim de postar meme, não tô afim de fazer nada, não tô focado no meu trabalho e também não tô conseguindo inovar aqui no que eu preciso pro meu trabalho. E às vezes você tem esses feedbacks, você fala, pô, cara, você é bom, né? Você fala pra si mesmo, pô, você é bom e, meu, vamos pra cima, e isso dá um upgrade no nosso próprio dia também, né? Uma retribuição dessas pessoas pro que você levou pra elas, né? E hoje você já tá tendo extraindo também a parte do network,
também a parte desses feedbacks que você relatou, né? E é muito legal isso. Até que nem eu até falar aqui, né? Eu posto meme de outras páginas, cara. A ideia do perfil do Tiririca não é ganhar dinheiro, não vai ser um perfil de humor. Quem quiser divulgar, seu meio ágil aqui, se o Lucas quiser fazer um treinamento e quiser divulgar aqui, é só falar comigo, eu divulgo. Eu tô divulgando o André Suman aqui. A ideia não é monetizar nada desses posts, é simplesmente ajudar quem quiser aprender, ajudar quem quiser ensinar e a trocar experiências aqui, né? Tem alguém falando aqui, a Dani Miglion, tá falando, essa troca de experiência é muito rica, não tem em nenhum livro. Tem o valor... viável, o humor é uma boa forma de lembrar as pessoas sutilmente de alguma melhora que precisamos fazer. Obrigado pelo seu trabalho. Valeu! Um monte de galera mandando joinha aqui. Quem tiver aí ainda não seguir o Meio Ágil, segue lá, que o conteúdo lá é sério, não é palhaçada igual aqui, hein? Segue lá, porque o aprendizado lá é forte. Lá tá descrito passo a passo, os posts dele tem centenas, não, porque centenas é muito, o limite é 10 também, se eu não me engano. Mas isso. Tem de 5 a 7 pagininhas de conteúdo, cada post dele descrevendo passo a passo as técnicas, é muito legal, eu acompanho lá, inclusive eu acho que foi hoje ou ontem eu postei uma das abordagens que você postou lá, e postei todas que eu achei muito legal a série, postei todas lá e o conteúdo é muito bacana. Eu não sei há quanto tempo a gente está aqui, o Instagram ele limita em uma hora, então antes que a gente derrube ele, é bom a gente ficar atento com o horário. Ô Lucas, tem alguma coisa que você queria falar, cara, desse contexto aí de agilidade que você tem utilizado, tanto para você já falou, né, dos projetos, do projeto agora do Meio Ágil, você tem aplicado isso em outros lugares, da onde veio essa sua... o seu gosto, né? Eu digo paixão porque eu me apaixonei pelo Scrum lá em 2012, nem sabia o que era Kanban depois, fui aprendendo as coisas todas depois, né? E não faz muito tempo que eu vim entender o que era Lean e que o Lean era o pai de todo mundo, né? Então, eu tô em constante aprendizado, tô em constante busca aqui de aprendizado e queria saber de você o que te motivou, da onde foi que veio o start, tipo, puta, esse negócio de agilidade é bacana. Foi da própria faculdade? Foi em algum outro lugar? Como foi? Cara, foi o seguinte. Na semana que a gente então teve aquele fracasso generalizado do container, a gente parou para refletir um pouco. E aí, como time, a gente teve algumas séries de reestruturações lá. E eu liderava aquela equipe, né? Eu estava liderando aquele grupo de pessoas, nós éramos em 5 ou 6, mais ou menos, não vou lembrar exatamente, mas eu tinha sugerido, eu sugeri uma nova proposta, né? Que era o seguinte, pessoal, um dos nossos maiores erros foi que a gente quis ter uma previsibilidade de algo em que a gente assumia como verdade, né? Então, eu falava, como você mesmo disse, né? Eu nunca ia pensar que pudesse ter esse furto aí, né, dos recicláveis, né, entre as pessoas. E eu falei assim, cara, a gente tá querendo assumir como que... Não com essas palavras, né, mas a gente tá querendo assumir como o nosso usuário vai querer usar aquilo que a gente tá criando. E essa era uma das principais critérios, né, que fez com que o projeto fosse um fracasso. E aí, o que eu sugeri foi o seguinte, vamos trazer essa visibilidade para uma data mais próxima da gente? Então, ao invés de eu colocar assim, daqui a um ano eu quero ter um projeto completo. Não, daqui a uma semana eu quero ter, sei lá, um décimo do projeto. Uma fase do projeto completo. Eu falei assim, vamos fazer dessa forma? A gente sabe qual que é o tema, nesse segundo momento, a gente propôs a fazer a gente fez um estudo de viabilidade de coleta seletiva e reciclagem do próprio campus da nossa faculdade. Então, assim, era um ambiente mais controlado,
a gente tinha mais controle sobre o ambiente, por ser a nossa faculdade, mas ainda assim era nesse tema de ambiental, né, o cuidado com o meio ambiente. E aí a gente fez essa sugestão, né, vamos trabalhar com datas mais próximas e a gente vai validando se a gente está conseguindo chegar ou não. Ah, sim. E aí a gente trabalhou durante um mês dessa forma, mais ou menos, e foi nesse um mês em que o projeto decolou, esse novo projeto, né, essa nova frente, ela decolou. A gente conseguiu chegar em reitoria da faculdade, a gente conseguiu fazer um barulho bem legal lá dentro, conseguimos coletar muitos materiais, enfim, o projeto cresceu nesse um mês. E aí, através de um programa de parceria, né, que a gente tinha com que é a empresa que eu inclusive trabalho hoje, a gente tinha parceria com essa empresa e eles convidaram a gente para fazer um workshop, né, dar um treinamento de liderança. Então imagina, aquela galera universitária, né, chega uma empresa falando, ah, vou te dar um treinamento aí, meu, todo mundo quer ir, né. Uhum. E aí nesse treinamento falaram assim, ah, agora a gente vai fazer um treinamento de Scrum aqui. Aí, cara, conforme o cara ia falando lá, tava dando treinamento, eu olhava pro lado, olhava pros meus amigos e falava, gente, a gente tá fazendo isso aí, ó, a gente tá fazendo. E aí ele ia falando, eu falava, ah, isso eu faço. Ah, agora tem isso aqui também. Ah, isso eu não faço ainda. Enfim, e aí assim, foi aquele workshop, aquele treinamento que fez assim, ó, boom na minha cabeça. E aí eu comecei a pesquisar, né? E aí o fato de eu ter pesquisado e já ter esse interesse por projetos, essa parte um pouco mais teórica, né, que às vezes a gente precisa ter, foi que me levou a realmente desenvolver o lado mais Scrum dentro desse meu projeto dentro da faculdade. E aí é uma coisa que eu levo até hoje, e eu acho que a página, o meio ágil, ele reflete muito isso, que é o seguinte: eu tinha muita dificuldade de entender no começo as questões teóricas, porque eu nunca fui uma pessoa de ler livro, sabe? Fazer prova e para pegar esses conceitos teóricos, a definição de feito e pronto, o que, que o Scrum Master pode ou não fazer, sabe? Meu, eu ia super mal nessas provas, porque... Uhum. Me coloca uma pegadinha, eu erro, porque assim, eu não vou decorar o conteúdo teórico ali, assim, sabe? E aí, o que eu passava para as pessoas, que é o que eu tô passando hoje no meio ágil, é de que forma que eu consigo aplicar a agilidade de uma forma prática, né? Então, ou fazendo alguma referência, alguma analogia com alguma coisa cotidiana. Então, por exemplo, eu já publiquei, assim, quais são os papéis do Scrum se eu fosse colocar personagens de Todo Mundo Odeia o Chris. Você conhece essa série, inclusive? Não, conheço o Odeio o Chris, sim. Isso. Aí eu coloco lá, por exemplo, o Julius é o P.O., né? Porque ele fica fora postou, de casa. Alguém postou isso? Foi você que postou esse? Da... Foi. Ah, então eu vi esse post. Eu postei mais no começo da página, acho que foi uma das primeiras postagens. Ah, então o Julius, ele é o P.O., né? Porque, cara, ele tá fora, mas quando ele chega, ele quer saber como as coisas estão funcionando, ele organiza, ele se preocupa com as finanças, né? Enfim, fazendo essas analogias. Aí, mais recentemente, por exemplo, né? Postei, como emagrecer usando Scrum, né? Pô, por que que eu não posso aplicar alguns conceitos do Scrum na minha própria vida pessoal, né? Sim, então, totalmente. Por exemplo... sem querer te cortar, mas já te cortando, o Ale Fininho, cara, ele perdeu 400 quilos utilizando o Scrum, cara. Ele era gordão e aí até o nome dele, o arroba dele no Instagram é Ale Fininho, porque ele ficou fininho utilizando o Scrum, cara. Muito louco. Eu vou falar com ele aqui também por volta desses dias aí. Mas legal. Segue. Não, mas eu acho que é exatamente isso. E aí, assim... É tentar quebrar um pouco esse tabu de que gestão de projetos ela é um nível muito acima para leigos, por exemplo. Não, uhum. Assim, sabe? E além disso, de que é para todo mundo, eu não preciso utilizar o Scrum 100% para
dentro da minha empresa, por exemplo, assim, sabe? Eu consigo, dentro da área de vendas, hoje eu tô em vendas, pegar, por exemplo, daily meeting. Cara, para minha equipe, faz muito sentido eu ter 15 minutos todos os dias de troca ali de sinergia, né? Mas eu preciso montar uma sprint com a minha equipe? Pô, talvez não. Porque não precisa, vai sair muito da rotina de trabalho, vai causar mais estresse. Então, assim, deixa eu ir pequenininho. Deixa eu pegar o que eu acho que vale a pena colocar aqui agora e eu vou tocando aos poucos, né? E aí, assim, eu tento passar essa mensagem no perfil e aí com todas as pessoas que eu tenho, acho que alguma interação talvez mais pessoal de trabalho, talvez até de amizade. Bacana. Tem até a Raquel aqui falando, Raquel Bussan, falando que vai procurar esse método para emagrecer. É bacana, o Raquel. A gente está com pouco tempo aqui, já daqui a pouco deve derrubar a live, mas o Scrum é um framework de entrega de projeto, né, voltado para TI, mas que pode ser aplicado em qualquer parte da vida, né? Então, basicamente, se você pretende perder 30 quilos, você se programa para perder 3 quilos. E aí você busca essa meta de perder os 3, ao invés de perder 30. E aí depois você perde 3, você programa de perder mais 3. E aí você vai, aos poucos, quebrando, batendo essas micrometas que você coloca, ao invés de bater uma meta gigantesca que é difícil para quem é gordinho, tipo eu. E eu também. Eu coloquei uma meta aqui de caminhar e correr, né, intercalar, tipo de 5 km por dia. Eu saí de férias recente agora, então eu pipoquei nessa missão aí. Mas essa semana aqui hoje é quarta, né? Eu tô quarta. Desde o final de semana, já tô há 5 dias, então, cumprindo essa meta aí. O Vitor tá falando, Lucas, manda umas dicas de leitura pra galera. Mano, quer que eu mande? Eu mando. Esse Vitor aí é meu amigo. Manda. Legal. Posta lá no perfil, né? No próprio perfil do Meio Ágil. Quem tiver aqui agora, que entrou por agora, segue lá o Meio Ágil. Que tem. Que apesar do nome ser Meio Ágil, né? O que leva ao meio de metade é o login, né? 0,5, né? Porque se. É. Na minha cabeça, sem olhar para o logo, Meio Ágil, para mim, leva ao meio de. É uma forma de. Um caminho, né? Alguém pegou, legal. Pra mim era isso, né? Eu tenho uma dualidade aí, né? Dualidade. E aí eu só vi que era meio de metade quando eu vi o login 05, mas ele dá a entender os dois, as duas formas de pensar e também faz sentido, porque ninguém é 100% ágil, né? Você é um pouco ágil, você está em constante aprendizado. Se a gente fosse 100%, em tudo a gente não precisava aprender mais, o que não é verdade, né? E no meio ágil a gente está em melhoria contínua, é algo que eu venho estudando e trabalhando bastante, não só no trabalho, mas comigo mesmo como pessoa, tipo, melhorar constantemente em tudo, né, que a gente faz, né? Se a gente faz alguma coisa errada, então parar de fazer esse algo errado e começar a fazer certo e mudando os hábitos, né? Cara, a gente tá aqui já batendo 53 minutos de bate-papo, cara, queria te agradecer aí pelo tempo, já são meia-noite quase aqui para mim em Portugal. Você é do Sul, você falou? Desculpa. Sou de São Paulo. São Paulo, minha casa também. Então, cara, se quiser se despedir aí, tem o Meio Ágil, só tá pelo Instagram, tem outras redes, tá no Facebook também. Por enquanto a gente tá só no Instagram. Até dando um spoiler aí pra galera, acho que muito em breve estaremos também cobrindo YouTube e Facebook. É um planejamento de curto prazo aqui nosso. A gente vai anunciar e aí vocês vão ver, vai ter algumas novidades. Sigam que é boa a página, meu, recomendo, porque eu sou seguidor no perfil pessoal e do Tiririco. Boa, nossa, valeu, boa, é isso aí. E Demis, acho que já é um momento aqui de agradecer, né, o convite. Cara, foi um super bate-papo, foi muito legal, voou, né, o tempo.
E não só por esse momento, mas acho que por todas as conversas aí que a gente já teve, né? Antes de eu descobrir quem era realmente. E vamos continuar, se Deus quiser, aí a gente continua se falando, né? E trocando experiências. Não, com certeza, com certeza. Foi um bate-papo muito bom, obrigado aí pela oportunidade. E sempre que precisar aqui da gente para dar aula até de marketing, né? Se precisar. De construção, né? Se precisar construir um prédio, precisar de um. De construção. Assinar uma planta, né? Assinar alguma coisa aí, pode. Qualquer coisa. E em breve, finanças também, né? Que você falou. Em finanças, fazer a contabilidade aí da página, pode chamar aqui, que o pessoal aqui atende tudo. Show de bola, velho. Brigadão aí mais uma vez. E as portas estão abertas aí quando quiser divulgar alguma coisa, precisar de ajuda também para ajudar. Precisar de ajuda para ajudar é foda, né? Mas precisar de uma ajuda para divulgar conteúdo aí, é só dar um toque, tanto pelo Instagram mesmo, ou quanto pelo WhatsApp. Quem estiver assistindo também, que estiver produzindo alguma coisa, quiser divulgar de treinamento, aí voltado para a área de agilidade, TI também, só entrar em contato que a gente compartilha, não tem custo não, tá? É free. Aqui a ideia do Tiririca é ajudar um ao outro e todo mundo aprender junto, beleza? É isso aí, gente. Muito obrigado. Valeu, Lucas. Um abraço aí a quem tiver assistindo, estiver assistindo, e é isso aí. Valeu. Tchau. Tchau, tchau.